Deu notícias do futuro com a comunicação. Acender a luz do escuro, escutando uma canção. É estar de bem com a vida nessa linda caminhada. Alto nível na estrada. E pessoal, que beleza, hein? Que domingão maravilhoso. Camille. Bom dia, Luiz. Bom dia a todos aí que estão em casa assistindo a gente. Gente, hoje a responsabilidade é dobrada, hein? Hoje o programa está realmente em alto nível. Primeiro, só gente bonito. Não tem ninguém feio aqui. Só gente bonito. Família, um beijo no coração de vocês. Obrigado, né, por estar deixando a gente entrar dentro da casa de vocês, né? Com exatamente o programa Alto Nível na Estrada. Cheio de novidade, né, Camila? Hoje num lugar diferenciado, né, Luiz? É, no Rancho Deus. 30 Hotel Fazenda, diretamente aí pra sua casa. Você que tá tomando um cafezinho com a gente aí. Hoje nós estamos com um programa imperdível. Matéria sobre a Iveco na Tecno Show, né, Luiz? Gente, tem novidade demais. Primeiramente, eu queria mandar um grande abraço e um agradecimento pro Adriano e a Claudete. Isso mesmo, nosso parceiraço dessa live parceiraço que está acontecendo aqui hoje. Isso, Agroinovação. Um grande isso abraço para ele, está lá na Barra do Garça, Mato Grosso. Gente, precisou de produto aí, agrícola, insumos, é com o Adriano, hein? Eles e são especialistas quando isso o assunto é sobre agronegócio, isso, né? Isso, gente, um grande abraço aí, agradecer a vocês. Também nós temos também o deputado Lucas Calil. E isso, parceiraço nosso também, o vereador Lucas Quitão também, que está presente com a gente aqui, ajudando, prestigiando o nosso evento. Verdade. Parceiraço aqui dessa live de hoje. É isso aí. E as matérias, hein? O que, que nós temos de bom agora? Muita coisa boa. Nós temos matérias sobre a Iveco. A Iveco sempre na frente, né, com as melhores tecnologias. E olha só, Luiz, nós também temos matérias sobre como amenizar o frio na estrada. Nossa, gente, não é só na estrada, não. Aqui também ontem estava fazendo um frio danado, viu? Olha só. Mas... isso então, mesmo. E aí, Camilo? O que, que nós temos aí para essa turma toda que está esperando aí hoje esse nós programaço temos muita de hoje? Música boa, né, Luiz? Verdade. E para começar, vamos chamar os meninos, né? O Dilmar e o Diogo. Opa! Esses aí, é o fiel, palco aqui com a gente, pode vir, meninos. Faz favor, gente, ó. Esses meninos aqui. Bom não é dia, não, sejam hein? Muito bem-vindos. Bem-vindo. Foi sucesso, isso voltou aí no nosso bom programa. Dia. Bom dia, bem dia. Seja tudo bem-vindo. Bem, tudo bem? E aí, meus amigos? E aí, tudo como é que bem? Tá as coisas? Isso. Conta um pouquinho aí. Os bonitos ficam no meio. Você isso que é mais aí, bonito é. Fica no meio. É, bonito no meio e o lindo do lado direito. Nossa, então tem que ir pra aí. Então os lindos ganhou pros bonitos. Então pronto. Meninos, conta pra gente aí, sucesso, segunda vez voltando no programa aqui. O pessoal pediu, a gente aceitou o pedido novamente, né? Com certeza, pra gente é uma honra, né? Prazer imenso estar aqui participando do Alto Nível na Estrada. Meu amigo Alvan, obrigado pelo carinho aí, tá bom? Todos vocês, a direção do programa. A gente fica feliz demais, né? Ótimo. Então fica aqui um pouquinho, nós vamos chamar a segunda dupla, porque o programa bom de demais hoje tá demais. Vamos chamar agora o Rômulo e Rogério para fazer... Também. Pô, pode sentar gente aqui, meninos. Ah, bom dia. Só um instante. Dia. Oi, gente. Bom dia, bom dia, meninos. Camila. Bom dia. Tudo bem? O programa isso de hoje está demais, hein? Duas duplas isso, em isso alto aqui, nível. Isso aqui não é time, não. Isso aqui é seleção, gente. Chama isso aqui de time também. Vocês estão brincando, né? Pô, só os bons, velho. Bom dia. Tá obrigado pelo convite. Nós prazer estar com vocês. Bom dia a todos os telespectadores. Vamos aí, gente. Conta um pouquinho aí. Carreira. Começou no Banco da Praça também? Também, é. Banco da Praça, boteco, porta de loja, porta de açougue, cantando em tudo quanto é lugar. Então vocês sentam um pouquinho ali, que agora nós vamos ouvir os meninos cantarem com a gente, né? Vamos de música boa para começar o domingão, vamos, gente? Sim. O palco chega é de cá, vocês. Chega para cá, que o palco é seu. Fica à vontade aí. Meu amigo Alvan, obrigado pelo carinho aí, por trazer de Mai Diogo mais uma vez. A gente fica feliz demais, viu? Coisa boa, hein? Simbora, John! Vamos cantar com a gente. Sem motivo vou vivendo por aí. Por viver. Meus valores tão confusos, reprimidos.
você. Troco passos sem sentido pelas suas, sem saber aonde ir. E viver já nada mais significa, até já me esqueci. Volto para casa onde eu procuro me esconder, de pessoas que acreditam os meus problemas resolver. Mas eu insisto em cultivar sua presença, mesmo sem você saber. Ainda espero a cada dia a sua volta, é só você querer. As lembranças me chegam sempre noites tão vazias e mexem tanto com minha cabeça. E quando o sono vem, o dia já nasceu. A distância me tira pouco a pouco a esperança de ter você comigo novamente, de reviver aquele nosso grande amor. Aguenta, coração. Você é linda demais, hein? Gabrielzinho na viola. Rebenta. Tantos planos, sonhos feitos em pedaços por você. De tolice, tanto amor desperdiçado por nós dois. E na solidão me agarro a qualquer coisa que ainda resta desse amor, pra sentir sua presença novamente, seja como for. As lembranças me chegam sempre noites tão vazias e mexe tanto com minha cabeça. E quando o sono vem, o dia já nasceu. A distância me tira pouco a pouco a esperança de ter você comigo novamente, de reviver aquele nosso grande amor. As lembranças, e aí? De ter você comigo novamente. As lembranças. Alto nível na estrada. Obrigado pelo carinho, meu amigo Alvan. Tamo junto sempre. A distância, as lembranças, a distância. Bom demais estar aqui no alto nível, na estrada. Fechando o olho, a gente vê Zezé Camargo e Luciano cantando aqui. Obrigado, hein? Meu amigo, domingão desse, acordar ouvindo uma música inteira, não dá nem vontade de levantar, viu, velho? Obrigado pelo carinho. E a gente nem dormiu praticamente. Ué, né? Chegamos do show às 5 da manhã e às 6 a gente já tava de pé pra vir pra aqui pro programa. Isso aí, cara. São profissionais demais. Meninos, sentam um pouquinho aí, agora a gente chama vocês. Muito bom, muito bom. Luizão, e agora gente, nós vamos chamar a matéria da Iveco lá na Tecno Show. É, nós vamos mostrar tudo sobre tecnologia e a Iveco sempre na frente. Fala pra gente. Que nós estivemos na Tecnoshow, vocês já sabem. Mas não para por aí, não. Algumas empresas de grande porte esteve presente, e entre elas a Iveco. E claro que nós mostramos todas as novidades da marca para vocês. Goiânia sendo muito bem representada na linha de caminhões leves, médio e pesado. E para falar sobre isso, nós viemos até a Covese Iveco falar com o André Luiz, é o diretor comercial.
Estamos aqui na Tecno Show no ano de 2022, após um longo período sem participações em feiras, pela questão da pandemia. Então, realmente, o mercado estava pedindo, o mercado estava carente desse tipo de evento e conseguimos novamente ter a participação numa feira de grande porte, que é uma das maiores feiras do país. É uma feira que a gente está tendo uma surpresa muito grande pela movimentação, pelos negócios que estão sendo realizados. A gente está muito feliz de estar podendo participar. E a Iveco veio com a linha de produtos mais completa dos fabricantes, montadoras, né? Ela representa hoje uma fatia de mercado muito grande dentro do mercado brasileiro de caminhões, com produtos de excelência, ótimo desempenho e economia. Isso é hoje que o nosso grande desafio é a economia e baixo custo de manutenção de produtos. E a Iveco, nesse quesito, tem feito investimentos muito grandes nessa área e nós estamos muito felizes de estar conseguindo comercializar o produto com uma grande facilidade e uma grande receptividade do nosso cliente. E a Iveco, mais uma vez, sai na frente no quesito tecnologia. A Iveco hoje, ela está com um diferencial muito grande, que ela foi um dos primeiros fabricantes do país já entrar com a motorização Euro 6. Nós começamos essa motorização, que é uma lei de governo, que é para emissão de poluentes. Então a Iveco já lançou o produto antecipando até a lei. Já estamos com o produto na feira para demonstrar aos clientes que a nova tecnologia de motorização Euro 6, a gama de produtos do mercado toda vai ter que se adaptar a esse tipo de emissão de poluentes. Com isso até vai impactar um pouco de dificuldade no mercado nacional da adaptação dos fabricantes, mas a Iveco já saiu na frente e já está com essa motorização aí no mercado. É novidade de tecnologia para o amigo caminhoneiro com mais conforto e também a qualidade, né? Com certeza. Esse motor vem para ter um rendimento melhor, uma economia melhor e menos emissão de poluentes. Gente, espetáculo, hein? Alto Nível estava presente na feira, sucesso total. Eu estive lá com o Alvan, marcamos uma presença muito importante, visitamos vários estandes a convite. Então, assim, não precisa nem falar, é Alto Nível. A Iveco sempre também marcando presença nessas empresas de grande porte. Verdade. Luizão, o WhatsApp está bombando. O que nós temos hoje, gente, de diferencial? Não vão perder, não. Camille, tem um Pix especial? Três Pix hoje. É três? Três, R$600, três Pix de R$200. Quando eu cheguei era um, então já apareceu mais. Três chances de você ganhar Pix aí de casa. Então, ó, zap 9911-7708, manda 62-DDD, coloca o nome da cidade, coloca o Pix certinho e manda, gente. Porque se não tiver certo, o dinheiro vai para a conta do Luizão, tá? Aí fica complicado, né, Luiz? Luiz, o oferecimento, esse Pix, vamos falar aqui. Três empresas patrocinadoras. Retífica PHD em motores, você que precisa fazer a retífica aí do seu carro. Pode entrar em contato lá. O telefone para contato é o 629-9621-2327. E o Instagram é @retificaphdemotores. É, e lá tem pastor, tem que falar com o baiano, viu, gente? Se você chegar lá, quer falar com a Demi, ninguém fala, não, é baiano. Aí, quer falar com o baiano. Pode falar com o baiano lá, que ele vai te atender muito bem. E também, nós estamos com um parceiraço aqui, o Aldeni. É o gestor comercial autorizado da Alto Nível lá no estado de Barra do Garça, né, Luiz? Lá na Barra, Aldeni, um grande abraço e obrigado pelo seu prestígio também, né? Isso mesmo, precisando de cotação, é só ligar para o 669-9910-3844. É isso aí, Aldeni. E também tem mais um, a ser parte distribuidora de peças para ar-condicionado automotivo. Bacana. É o nosso público, né? Você está precisando aí colocar o ar-condicionado no seu veículo, entre em contato com o Marcelo, é sede em Goiânia, no setor Cidade Jardim. Telefone para contato é 62-3645-3555. E é verdade. E tem uma particularidade, fala com o Marcelo, né? Gente, todo Marcelo é gente boa. Eu não conheço um Marcelo sangue ruim. Todos são sangue bom. E você que está assistindo também o programa, pode participar aqui no Pix com a gente. Aqui na Chácara, no Rancho Stream, está assistindo a gente aqui, quiser ser parceiro do programa aqui. Seja bem-vindo. Só entrar em contato com a nossa produção aqui, que você vai fazer parte do nosso elenco aqui. É isso aí, Camille. Vamos e aí? Agora nós temos a dupla Rômulo e Rogério. Meninos, agora, vem aqui. Agora também é qualidade, cantar mais um pouquinho, gente. Aqui. Fala, meus amigos.
já chegou batendo. Não, ó, bateu o pênalti. Agora você vai bater os seus também. Vamos lá. Vamos lá, o galera que tá em casa, aproveitar aqui, a galera que tá em casa quiser seguir a gente aí nas redes sociais. É arroba Rômulo e Rogério no Instagram. Saber um pouquinho da nossa história, conhecer a nossa agenda aí por Goiânia e por todos os lugares que a gente toca aí. Beleza, ótimo, cara. Seja agora bem-vindo, o palco é de vocês. Obrigado, família. Sentimento dividido num tempo perdido, buscando te ter. Sinto no ar que respiro seu cheiro e prefiro não lembrar você. Ficou marca evidente que vive presente no meu coração. Por caminhos diferentes, o amor entre a gente não teve razão. Mas já chega se não dá. Desculpe, amor, vou te deixar. Sei que vai me entender. Adeus, foi bom te conhecer. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Você, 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 você. Chama, Gabrielza. Alto nível na estrada, ao vivo. Mas já chega assim, não dá. Desculpe, amor, vou te deixar. Sei que vai me entender. Adeus, foi bom te conhecer. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Vou dar paz pro coração. Nessa solidão tá difícil viver. Vou sumir da sua vida. A única saída é ter que esquecer. Você, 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 você. Você, você. Eita, nós. Obrigado, gente. Obrigado. Oh, bom demais, hein? Maravilha. Ótimo, Luizão. Agora nós vamos para um rápido intervalo e nós já já voltamos. Não sai daí, não. Voltamos com mais gente, um bloco do nosso senhora, programa Alto Nível na Estrada. Aqui tem igual a Fórmula 1, hein? Negócio ligeiro demais. Você já chamou de novo. Pô, o bicho tá pegando. Vamos aqui bater um papo com o Diomar Diogo aqui, Luizão? Vem pra cá. Oh, tem um pessoal assistindo a gente aqui em Alto Nível. Gente, vocês estão gostando do programa? Gente, dá um gritinho aí pro pessoal que sentir a vibração, como que tá o ao vivo aqui no Ranchos 30. E aqui tem uma história. Eles falam o seguinte. Por detrás de um grande homem existem grandes mulheres. E aqui, ó... Mulher no Micael, do Alvante, a produção todos hoje aqui, que tá em peso, ajudando a mulherada tudo colocando a mão na massa, né, Luiz? Obrigado a todos vocês aí, viu, gente? Vamos bater um papo agora com os meninos aqui. Meninos, conta pra gente como que tá a agenda de vocês. A última vez que vocês vieram aqui, como que foi aí o movimento na rede social, contato, agenda?
Foi bom demais, né? Pra gente é sempre uma honra, né? Eu sempre falo, tá com vocês aqui do Alto Nível na Estrada, pra gente é sempre uma honra, as portas sempre vão se abrindo, né? E nossa agenda, graças a Deus, tá crescendo, graças a Deus, a cada dia. A gente teve uma turnê agora no Mato Grosso, lá no Cuiabá, tocamos no evento lá em Alto Araguaia também, já tá aí. E a gente fica feliz demais, né? Um programa desse, dando sempre oportunidade pra gente, pra os artistas. A gente fica feliz demais. O pessoal que ainda não tinha ouvido a história de vocês, conta pra gente como que foi essa história que vocês cantaram pro Zezé. Conta pra gente rapidão aí. Pra gente, na verdade, foi uma surpresa, né? A gente tava numa resenha cantando pros amigos e teve um colega pessoal da sobrinha do Zezé, falou, meninos, já que vocês estão cantando aqui, prepara o gogó aí que vocês vão cantar pra Zezé agora. Eu falei, não, mas como assim cantar pra Zezé? Isso deve ser mentira. Falei pro Diogo, vamos cantar, né? Vá que seja verdade e tal. Daqui a pouco ele começou a filmar e Zezé tava lá do cantinho, só observando. Quando eu vi no cantinho do celular, Zezé assim, eu digo, caramba, não é que é verdade? E a gente tava cantando, acho que foi Quem Sou Eu Sem Ela, não foi? A música do Zezé, lá de 91. E aí ele começou a bater palma pra gente e a voz começou a travar na hora, né? Perdi as forças pra cantar, nossa, a voz começou a travar e aí chorei. Não sou de chorar por muita coisa, mas aí chorei pra caramba, fiquei emocionado, não acreditei que era ele, né? E desse dia pra cá, e depois ele foi lá no fundo da casa onde ele tava, gravou um vídeo pra gente. Por simples e espontânea vontade, né? Gravou um vídeo, meninos, parabéns por cantar nosso sucesso, gostei demais, tal, aquela coisa toda. Marcar agora pra gente se conhecer. Olha só. E aí acabou que não deu tempo pra gente se conhecer, a correria dele, a correria nossa também. Foi ainda estava na pandemia ainda, não foi? Pandemia, isso aí. E aí acabou que não deu tempo ainda a gente se conhecer. E é a segunda vez que a gente faz chamada de vídeo. Vai acontecer. Com o Zezé. O cantor pro Zezé, então canta pra gente agora de novo. Vamos sucesso. Lá. Vamos lá. Oi, Deus, sou eu de novo. Magoei ela de novo. Quem sabe canta com a gente? Hoje acordei de ressaca e vi tudo arrumado. Me lembrei que a gente tinha combinado. Ontem era o nosso quinto aniversário. Tinha um vinho no gelo que já virou água, uma vela que já tava apagada, uma comida fria e uma aliança jogada. Quem sabe canta com a gente bem alto, vai! Ela me largou e eu não sei rezar, mas prometo tudo se ela com a gente. Ela me largou e eu não sei rezar, mas prometo tudo se ela voltar. Sete mais Diogo ao vivo. Hoje acordei de ressaca e vi tudo arrumar. Me lembrei que a gente tinha combinado. Ontem era o nosso quinto aniversário. Tinha um vinho no gelo que já virou água, uma vela que já tava apagada, uma comida fria e uma aliança jogada. Ela me largou e eu não sei rezar, mas prometo tudo se ela agora. Tá bem alto, vai! Eu não sei rezar, mas
ficar bonito, vai. Coisa boa demais, alto nível na estrada. Oh, que beleza, obrigada, hein? Meninos. Muito obrigado. Bom. Senta mais um pouquinho ali agora e a gente conversa mais um pouquinho. Isso, no banquinho ali. E agora, Luizão, nós vamos chamar o Capelete, né? Isso. Parceiraço do nosso programa aqui. Cadê chega mais Capelete, bom dia. Gente, sem o Capelete não tinha um evento também, né? Agradecer o Capelete aí pela oportunidade. Tem aí, né, mais Capelete? Gente também nessa equipe aí, né, Capelete? Quem tá contigo aqui hoje? Aqui também o nosso associado, Lucas Quitão, até vereador de Goiânia, né? Isso, vem pra cá, Lucas, parceiro do nosso programa também, tá ajudando passa a gente a realizar aqui esse grande isso evento hoje. Na frente da apresentadora. Bom dia, Lucas, tudo bem? Conta pra gente um pouquinho hoje sobre o evento, até que horas que vai acontecer, quem tá em casa ainda pode vir, fazer a inscrição, como que é? Explica pra gente. Bom dia, Camille, bom dia, Luiz, todos os participantes, a produção, meu amigo Alvan. É um prazer estar aqui com vocês. E hoje é um dia muito bonito, onde os associados da EPCAR e de outros clubes parceiros, né, presidente, vão poder usar aqui o Ranchos 30, confraternizando com as famílias, né, e vão poder, sim, se inscreverem aqui na hora, como você perguntou. Ainda em tempo, né, o programa antecipa um pouco dos acontecimentos, né, Luiz? E já aproveita para convidar todos vocês que nos assistem. Aqui ao vivo está animado e daqui em diante eu acho que vai encher mais ainda. Com terminar o programa aí que vai começar a festa da Apicar realmente, né? Exatamente. Capelete, quarto aniversário, expectativa a mil, todo mundo aqui presente. Conta pra gente, como que está o movimento aqui hoje? Graças a Deus está tudo bem, está chegando o pessoal, já está com mais de 70 carros ali, fui ali correndo dar uma olhada ali, 70 carros ali já. E o pessoal tá andando, tem uma turma aqui já. Todo mundo feliz. Onde eu passo, só felicidade. Isso aí, Capelete, você não é fraco, não. É a parceria que a gente já está aqui há algum tempinho fazendo matéria sobre carros antigos e todo mundo amou. A gente fez uma parceria de sucesso aqui com o Capelete. O link ao vivo está passando aqui agora. As imagens daqui do Ranchos 30, você que está em casa assistindo. Não precisa fazer inscrição pelo site, não. Faz aqui na portaria mesmo. Ainda dá tempo, né, Capelete? É só chegar na portaria e fazer inscrição. É, tem que chegar aqui na portaria aqui, procura ali o pessoal da portaria ali, que eles vão orientar certinho. Ótimo. Vocês estão vendo as imagens ao vivo, gente. É muito esses bacana, são os carros que nós estamos tendo aqui no Ranchos 30. Nossa, tá muito lindo, cada carro mais lindo que o outro. E aí a gente vai fazer a matéria especial depois para mostrar tudo pro pessoal de casa, né, Capelete? Vamos lá, vamos à disposição. E uma coisa bacana que tem carro aqui da idade do Alvan, quando o Alvan nasceu, é verdade. Tem carro antigo então, hein, Luiz? 1946, 45, pô, velho. Grande abraço pra ótimo. Você, Lucas, obrigado. Agora a gente chama você também. O Capelete, obrigado, obrigadão Lucas, pela participação. É, pelo e agora a gente chama vocês também para participar mais um pouquinho com a gente. Vamos curtir o programa ao vivo. Vamos e lá? E esse aí é o primeiro de muitos, né? O primeiro de muitos. É isso aí, meu irmão. Obrigado. Obrigada, gente. E agora, Luizão, nós vamos ver antes de ver a matéria, vamos ver como que está o Pix hoje. O pessoal está mandando muita mensagem. Gente, participem 3 vezes a chance de ganhar verdade, hoje, hein? É verdade. Então, dá para participar e ganhar, né, Luizão? Entra no zap 629-9911-7708. Coloca o nome, a cidade certinho, o Pix. Senão, o dinheiro vai para a conta do Luizão. Isso é mesmo. Bacana, hein? Lucas, pode obrigado, sentar para participar com a gente obrigado, aqui. Lucas. E agora nós vamos chamar a matéria sobre dicas de como amenizar o frio na estrada. Você que está aí na estrada, precisa dessas dicas, anota aí para não passar frio. Esfriou um pouquinho, né? E a gente que tem o privilégio de dormir em casa, na nossa cama quentinha, já sente frio. Imagine para quem está na estrada e precisa dormir na boleia. Mas calma, que nós pensamos nisso e vamos trazer algumas dicas para amenizar o frio de você que está dormindo aí na estrada. E a primeira dica é: cubra os vidros. Um dos fatores que tornam a cabine ainda mais fria durante a madrugada é o processo de condensação da sua respiração. Tudo isso é favorecido pelos vidros, já que outras partes da estrutura têm isolantes. Use uma lona preta, papelão ou até mesmo um cobertor que não vá utilizar. Com isso, irá diminuir a incidência de frio e sereno sobre o vidro e, consequentemente, a condensação no interior. Segunda dica, use mantas térmicas. Leve consigo mantas térmicas, que ajudam a mantê-lo aquecido. Você pode encontrá-las em lojas de camping e esporte.
Terceira dica, isole o seu colchão. Você pode usar isolantes térmicos específicos para esse fim ou pedaços de papelão ou jornal. É só colocar entre o colchão e a superfície. Isso é importante porque a friagem que vem do chão é um dos principais causadores do frio durante a noite. E quarta e última dica, isole a cabine do seu caminhão. Em casos de temperatura mais extremas, é bom procurar aprimorar o isolamento da cabine. Você pode colocar cobertores nos vidros, pela parte de dentro, no chão e nas laterais. Em muitos casos, vale mais fazer isso a se cobrir com muitos cobertores. Siga essas dicas, fique mais quentinho e boa viagem! É isso aí, o programa Alto Nível sempre trazendo boas dicas, viu, matérias interessantes. O cara tá debaixo de um cobertor ali que eu vou te falar, me deu até inveja. Desse jeito aí você não vai passar frio não, né? Luizão, além de muita matéria boa, a gente tem muita música boa, também, né? Também, né, gente? Eu vou te falar, o time hoje, olha lá, a seleção nossa aqui foi... te falar, viu? Vamos lá chamar os meninos novamente, o Rômulo, vamos lá cantar com o palco é todo de vocês. Vamos aproveitar o máximo que eu puder desses caras aqui. Se tiver com o coraçãozinho ruim aí... prepara, que agora nós vamos judiar, viu? Fala pra mim, diz a verdade, porque mudou assim. Então de repente, quero saber de onde vem esse medo que machuca a gente. Tá tudo errado, fogo cruzado, e a gente não consegue se entender. O que não me telefona, dê notícia de você. Liga ao menos pra dizer que o melhor é te esquecer. É a sua indiferença que me mata, é uma invasão nó dentro de mim. Coração divide em dois a sua falta, uma parte é o começo, a outra é o fim. É a sua indiferença que me mata. A falta, a sua falta. Dizer adeus, não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos seus, sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Eu sei matar a minha dor, e apesar de tanto amor, chega pra cá. Vai ser Gilmar melhor de assim. É com você, vai. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão, são aves de verão, se tens que me deixar e seja tão feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas olhar. Se adeus me machuca, o inverno vai passar e apaga a cicatriz. Oh, bom demais, hein? Bora, boa, meninas. Show de bola, hein? Já tô escutando até o track da latinha. Ave Maria.
não tenho nada pra dizer. Só o silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor, e apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Agora com vocês dois, vai. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vêm e vão, são aves de verão. Se tens que me deixar, que seja tão feliz. Quem sabe faz ao vivo. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas olhar. Seu adeus me machuca, o inverno vai passar e apaga a cicatriz. Outra! Coisa boa! Aí a gente escuta o cleque da latinha. Aí sim. Ei, gente, ó, na hora da picanha não esquece do Luizão não, hein? Rapaz, o barulho da latinha bacana, mas e a picanha? Eu ouvi falar que... Eu ouvi falar que o Alto Nível na Estrada vai patrocinar um churrasco hoje aqui depois. Não, e rapaz, o Alvan... Apresentei outro dia, hein, Luizão? Eu não duvido não, que o Alvan é doido. O Alvan é doido, ele... Se falar com ele, é patrocinador. Bom demais. É isso aí, gente. Eu já tô com a roupa de ir, viu? Top demais. A minha bermuda tá dentro do carro. A minha bermuda e o chinelão. Fica aqui pra gente falar sobre o Pix agora, porque falar em churrasco tem Pix. É, pra quem tá lá em tem casa, que ter dinheiro pra comprar. O churrasco, a carninha. Né? R$200 não é bom demais, menino? É. Ô, gente, ó, uma coisa importante também, agradecer ao vereador Lucas, né? E sem ele também, o negócio fica capengando. O homem chega e dá força mesmo e vai embora. Isso, obrigado, isso. Viu, Lucas? Olha só, nós vamos ter 3 Pix de um valor de R$200. Você que está em casa aí, participe, que aumentou a chance 3 vezes de você participar, hein, gente? Participe, que no final do programa a gente vai fazer esse sorteio ao vivo. Oh, bacana, hein, Camila? E agora, Luizão, nós vamos chamar um breve intervalo e nós já voltamos. Voltamos com mais um bloco do nosso programa Alto Nível, ao vivo aqui diretamente do Ranchos 30 Hotel Fazenda. E nós já voltamos em grande estilo. Vamos agora fazer o primeiro sorteio do Pix. Oferecimento Retífica PHD em Motores. É a melhor hora, né, Camila? Meninos, vocês vão ajudar a gente? Ah, sim. Ó, é como sempre, vocês sabem, nós vamos rolar aqui o nome dos participantes. Quando vocês falarem sim, eu vou clicar e aí é o grande sorteado. Vamos lá? Sim. Ó. Olha só. Aqui o nome Altamiro Lopes. Olha só, tá presente aqui com a gente. Não, tá tudo gente, certo. Uma coisa, quem tiver aqui não vai ganhar o presente. Vem aqui, não, sobe aqui com a gente no palco, Altamiro. Fala com a gente aqui ao vivo. Altamiro. Ué, aí, ó. É só... Agora a gente chama ele pra falar sobre como que é. Vamos lá pro próximo sorteio. Rogério Rômulo vai ajudar a gente aqui agora. Rogério, olha a resposta, hein, meninos? Vou rodar aqui e vocês falam para, tá? Gente, Fernando, ele é de Aparecida de Goiânia. O Pix tá tudo certinho, tá tudo ok aqui. Fernando, você é o ganhador do segundo Pix. Oh, oferecimento beleza, ao Denil, gestor da Alto Nível Brasil Proteção Veicular. Que bacana, hein? E para mim, sobrou nada, não? Pelo amor de Deus. A Cepax é o último oferecimento aqui. Isso. E nós vamos no terceiro Pix. Ó, o Altamiro tá aqui, o ganhador do primeiro Pix. Mir.
Ó, Otamiro, que sorte é essa, domingão, assistindo demais, programa hein? De boa aqui, participando do aniversário da Picar, duzentão na conta? Pois é. O que você acha sobre isso? Ué, muito bom, né? Participar do programa online é bom. Ao vivo, melhor ainda, ainda vai ganhar um prêmio. Ganhar dinheiro é melhor ainda. Então, muito obrigado e um bom domingo para nós, né? Se Deus quiser. É isso aí, ótimo. Gente. Tá vendo? E agora, tudo assim, ó, ao vivo. Altamiro, brigadão aí pela sua participação. Já, já a gente já transferiu o Pix para você, tá? Obrigado. Terceiro sorteio do Pix vai ser ao vivo aqui para quem está presente assistindo a gente. Opa, tô dentro. Opa, agora sai, agora sai o Luizão. Ó, a produção, o diretor tá falando no meu ouvido aqui, quais são as regras? Pronto. São três perguntas. Olha, primeiro você vai, quem souber vai levantar a mão e gritar, assim que eu contar até três. Olha tem aí. Tem como a câmera mostrar ali o pessoal que tá assistindo a gente pra ver olha como que vai ser esse sorteio aqui, ao vivo? Olha a resposta. Ótimo. Olha só, as três perguntas são: qual o canal que passa o programa Alto Nível na Estrada? Qual o horário que passa o programa Alto Nível na Estrada? E qual que é o Instagram do programa Alto Nível na Estrada? Um, dois, três. Aquela Opa. Ali. Pode falar pra gente? Alguém arrumou o microfone pra moça ali, pra ela estar tá falando com a gente? Não, traz ela aqui, ué. Pode vir aqui, sobe aqui com a gente. Aqui é mais caro. Pode me cagar. Vamos tirar a prova aqui agora. Vamos lá. Conta pra gente qual que é o seu nome? Raíssa. Raíssa. Fala pra gente as três perguntinhas. Qual que é o Instagram, qual que é o canal e qual o horário? Tá. É Fonte TV, canal 5. Isso. Domingo, 9 horas da manhã. Isso. Se errar, não ganha. E o último? Instagram. Ai, pera. Devagar. Ih, a gente vai ter que fazer o sorteio novamente, não, gente. Não, calma que ela vai Instagram acertar. Alto Nível na Estrada. Isso, acertou. Parabéns. Isso. Você é a terceira ganhadora do Pix. R$200. Oferecimento AC Parks. É, ar-condicionado automotivo aí. Você ganhou que precisa. Ganhou R$200. Mas como ela demorou, 100 é dela e 100 é meu. Vai dividir. E para comemorar isso, chama o Dilbar de Gogo para cantar pra gente aqui. Vamos lá, menino. Não, obrigado, viu? Aí fica mais certinho, 100, 50, 50. Pronto, negócio feito. O negócio é ganhar alguma coisa. Tô aqui bebendo em um botequinho de esquina, cerveja e pinga, depois de um dia inteiro de trabalho, já é fim de tarde. Me bateu uma saudade. Me bateu uma saudade. Eu sei que eu não posso ligar pra quem já me esqueceu. O coração prometeu nunca mais recair. Só que agora perdeu, tá sem dignidade. Me bateu uma saudade. Daquelas que o coração arde. 99125003. Olha eu recaindo, quem sabe canta, vai! Lembrei que tô bloqueado. É muita raiva misturada com tristeza. Olha chorando e dando porrada na mesa. Lembrei, vai. E tô bloqueado. É muita raiva misturada com tristeza. Olha chorando e dando porrada na mesa. Posso ligar pra quem já me esqueceu. O coração prometeu nunca mais recair. Só que agora perdeu, tá sem dignidade. Me bateu uma saudade. Daquelas que o coração arde. 99125003. Olha eu recaindo, vem. Lembrei. Chorando e dando porrada na mesa.
essa raiva. Olha eu chorando e dando porrada na mesa. Derrama, derrama cerveja. Essa aí judiou, hein, menino? É, agora foi pra bater certo com a resposta dele, a zoadinha do Cleque da lado. Meninos, vem aqui também no palco. Nós vamos despedir do pessoal que tá assistindo a gente na TV. Mas nós, espera aí, que a gente vai continuar no YouTube, hein, gente? Não, não sai daí, não. Nós vamos encerrar apenas na TV, que nosso horário aqui excedeu. Um abraço para todos vocês que acompanharam a gente. Um grande abraço a todos. Gente, manda um abraço para o pessoal de casa, está assistindo vocês, rede social. Obrigado aí pela audiência, quem esteve com a gente até agora. Vamos continuar no YouTube, né? Um abraço para quem está assistindo você, sua família, isso. Instagram, rede isso social. Isso é gente demais, viu? Isso. Se eu esqueci alguém então, um abraço para todo mundo que está assistindo os meninos aí. Um abraço para os parentes aí, tudo. Um abraço, geral. Um abraço para o meu sobrinho Gustavão, está lá em BH, com a família toda assistindo, Luizão, bacana. Olha hein? Só. Bom demais. O Dilmar. A galera do Barra do Gaça sempre está conectado com o programa, não é isso? Isso mesmo. A gente tem um carinho especial por todo o pessoal aí do Mato Grosso. Galera, onde a gente teve uma turnê maravilhosa lá, a galera tem um carinho pro nosso trabalho. Então, um abraço para toda a galera do Mato Grosso, galera do Barra do Garça, galera de Goiânia também assistindo a gente aqui. A todos os espectadores aí com a gente. Encerramos pelo aqui, estamos no YouTube. Tchau, tchau, gente. Vamos dar um tchau pro pessoal lá de casa. Beijo. Falou, Gustavão. Fica no YouTube com a gente, sangue hein? Bom. Deu notícias do futuro com a comunicação. Acender a luz do escuro. Escutando uma canção, é estar de bem com a vida nessa linda caminhada.